Terça-feira abençoada, dia 4 de abril, estou aqui trazendo imagens direto aqui do centro comercial de minha cidade maravilhosa, da minha Limoeiro do Norte, aqui no Vale do Jaguaribe. Limoeiro que está desfrutando de um momento muito especial, o inverno, né, que Deus está mandando bênçãos para todos nós que moramos no Vale do Jaguaribe. E também a boa parte do estado do Ceará está recebendo essas chuvas. Eu acho que o estado do Ceará por completo tem chovido nesse mês de março. O mês de abril começa iniciando as chuvas, né? O inverno que está se estendendo já por mais de 2 meses. O início do ano foi meio fraco, mas começou aí do mês de março o negócio melhorar. E nós já encontramos aqui Limoeiro do Norte com as comunidades já todas ilhadas, fazendo uso de canoa. E a de manhã de Limoeiro está sendo assim, ó, centro comercial, que nós estamos passando em frente ao galpão das frutas de Limoeiro, mostrando hoje, essa de manhã, muita gente aqui na feira fazendo suas compras, muitos comerciantes vendendo aqui seus produtos, né, trazendo, oba, os seus, aquilo que eles têm produzido no campo, a fruta, a melancia, a banana. E vamos mostrando um pouquinho hoje do nosso centro de Limoeiro do Norte, nossa área comercial. Isso é uma maravilha de Deus. A gente está aqui nessa manhã trazendo essas imagens, informando para vocês como é que está a nossa cidade e o nosso clima. E o sol está aqui, saindo aqui após 10 horas da manhã, com aspecto que vem mais chuva, se Deus quiser, logo logo. E é assim que nós estamos mostrando a nossa cidade maravilhosa do nosso Limoeiro do Norte. É o clima de inverno, frutas fresquinhas vindo da zona rural aqui para as pessoas comprarem e levar para suas casas. Essa é a de manhã de nossa cidade maravilhosa, nosso Limoeiro. Olha o meu amigo aqui vendendo mamão, melancia e muita coisa boa. E o meu chefe já veio fazer as compras para levar para cá, né, meu amigo? É assim. Como é que está o senhor vendo esse inverno que está de bom tamanho para o nosso Limoeiro Norte, já o nosso Rio Jaguaribe cheio? Está muito bom, uma bênção. Com a chuva, com o inverno bom, é a fartura no campo, né? Sim, graças a Deus. E a alimentação fica mais barata para nós no interior. Né? Água para a cultivação da planta, para a agricultura, para abastecer o verão todo, né? Que bom. Então é um momento de muita alegria, né? Que nós estamos passando um momento do mês de abril, assim, com chuvas. E assim nós vamos mostrando como é que está a nossa região do nosso Limoeiro do Norte. Olha aqui, mais um produtor forte, vendedor de fruta de Limoeiro do Norte, com muita coisa boa. Olha o jirimum, o tamanho do jirimum. E aí, meu grande, como é que estão as coisas, meu irmão? Tá bem? O inverno tá bacana, né? E a chuva tá aqui trazendo fartura pro mundo do campo aí. Batata, manga. Olha, final de semana, a partir de quarta pra quinta-feira, a gente é machixe feio. Ô, rapaz, que notícia boa. Olha aí, pra vocês que gostam de fazer aquele cozinhado do feijão, feijão verde com machixe dentro, pode vir pra feira. Ainda tem manga coité nessa época. E manga coité ainda temos ainda nesse período agora. Ô, coisa boa, manga. Rapaz, o machixe com feijãozinho verde pro almoço é bom demais. Isso é a alegria do homem do campo quando nós estamos num período bom de inverno, que o inverno proporciona tudo isso para o ser humano, rapaz. Comer o machixe direto da zona rural, dentro do feijãozinho verde, ô, coisa boa! Essa é a rua, as ruas do centro de Limoeiro Norte, mostrando aqui a movimentação da feira de Limoeiro. Acho bom trazer essas informações, mostrar a minha cidade maravilhosa, como ela amanheceu o dia hoje, com esse sol bacana, clima de chuva que daqui a pouco deve continuar chovendo em Limoeiro. E as ruas aqui, as pessoas vindo fazer suas compras. Nós estamos aqui na esquina do antigo mercado público, né? O mercado está passando por uma reforma, vamos dizer, em passos de caranguejo, muito lento. Mas vamos aguardar que seja essa obra, seja entregue para o bem da sociedade, do povo de Limoeiro Norte e dos comerciantes que estão aí sofrendo, esperando esse momento de ver o mercado público pronto para que eles possam continuar trabalhando e atendendo os clientes melhor, de uma forma bem melhor do que ali onde está o mercado público improvisado aqui no centro de Limoeiro Norte. Pois bem, estamos aqui trazendo as imagens aqui direto do centro, mostrando que o Limoeiro Norte ontem choveu, há uma águazinha aqui nas ruas, e é assim com alegria que nós estamos mostrando a nossa cidade maravilhosa de Limoeiro Norte, no Vale do Jaguaribe. Tchau, tchau, meu povo de Deus!